Ei, vai ali, filho, daqui a blusa. Vai aparecer no vídeo. Ei, Felipe, vem aqui. Vem aqui um pouquinho, Felipe. Tá bom, a gente já pega. Olha lá. Deixa ela lá. Até que enfim viemos de uma festa junina. Tchau. Tchau. Vai, filho, acende o fogo da fogueira. Faz, vem desse lado aqui, ó. Aqui tá o fogão aqui, ó. Cuidado, cuidado. Porra. Não, fala pra ele sair daí, cara. Sai perto que o fogo dá uma virada. Se o fogo virar, queima a cabeça. Você. Nossa. Muito. E pior que vai destruir a madeira desse lado. Perigoso de desmoronar, não vai? É que bora porque ela é grossa, né? Grossa, né? É, mas desse lado que tá ruim de filmar. Por causa da luz, né? Fogo, fogo, fogo. Legal, né? Legal, velho. Segura o cabelo pra cima na hora que pelo do olho, assim. Sobrancelha, hein? Nossa, daí já pensou que tá com sobrancelha? Agora, daí pegou um monstro, né? Olha o bigode. Só põe no bigode, né? Ronaldinho Gaúcho. Mostra os dentes, Ronaldinho Gaúcho. Foi agora, né? Faz 9. Aqui, ó. Se eu for olhar, faz 15, faz 8. Faz 9. Pode jogar uma laranja? Gêmeos. Gêmeos.